Estressado, deitado aqui do meu lado no sofá, né, bonito? Vai sujar tudo. Você aproveita. Ele só aproveita que o pai dele brigou com ele trepou aqui do meu lado. Colijinho, mamãe, vale, eu sou colijinho, mamãe. Não gosta de briga comigo, mamãe. Papai, eu dei uma mordida no rosto do meu pai esses dias, porque ele fica bloqueando comigo. Eu sou desse jeito. Ninguém grita comigo. Aí, gente, ó. O gulizinho tá todo sujo aqui, ó. Mas amanhã a mamãe lava essa coberta, né? Né, mamãe?